Bem-vindos à terceira e última parte do Grande Tardia de São João. E esta quarta-feira, 24 de junho, as dicas da Fatinha são, como não podia deixar de ser, dedicadas ao São João. Eu dou mais um bocadinho. Olá, ai, Fatinha! Ai, já me desculpe que eu estava aqui ao telefone. Estava a pôr uma coisa no Instagram, eu até me distraí. Ai, desculpa, oh, minha cara, estou tão gelado. Tão gelado? Gelados! Querido, todo pomposo, todo pompudo, é, e pompuzão também. Está boa, Fatinha. Então, gente, está tudo? Ai! Fatinha. Então é verdade que o São João é o seu santo preferido? Ai, homem! Ele não é o meu santo preferido, mas é o único santo que não me sai da cabeça, porque eu levei tanta martelada ontem que eu ainda tenho a cabeça inchada. Pois, até imagino, que me faço entender. Então não me faz entender. A Fatinha esteve no São João até à noite. Meu Deus, esteve, não teve? Teve? Of course, yes, que eu tive. Oh, Jona, a gente até se cruzou, já se esqueceu que me viu lá, toda pompuda, toda... Bom, o que eu tenho a dizer é que a festa não se fazia sem mim, então quando eu cheguei aquilo foi tudo uma... da loucura. E esta festa tem o nome de um santo e é uma festa pagã. Ai, não é não? Oh, homem, enganaram-lhe que aquilo tinha entrada livre? Eu, pelo menos, não paguei nada. Não é isso, Fatinha. Sempre, sempre na galhofa esta miúda. Pagã quer dizer que não é religiosa. Também discordo. Também tenho que discordar. A gente sabe que não é uma coisa totalmente religiosa, até porque as pessoas bebem até cair para o lado. Andam-nos agressivamente com os martelos, a gente já sabe essa coisa toda, mas no fundo do íntimo da festa de São João, aquilo também é católico, a gente até faz procissão. Ah, mas sabe a origem do martelo, Fatinha? O que é que você vai dizer para aí? Nos anos 70, o martelo vem substituir o alho-porro como símbolo fálico que apela à fertilidade. Ah, pois claro. Inicialmente, esta festa de São João era um... Era um culto à fertilidade. Ai, homem, você sabe cada coisa, é por isso que o martelo é assim. Ai, meu Deus, que este homem mata-me! Ai, meu Deus, que até vou fazer um connect já a seguir. Mas é só a seguir. Ora bem, ó Jorno, vai, Jorno. Sim. Não estou a perceber aí uma coisa. Porque eu pensava, a minha pessoa pensava que os martelos serviam para acordar os foliões, que é para aguentarem a noite toda, não é? Lá no coiso, do tipo, acorda, morcão! Pois. Mas afinal, isto tem a ver com o periquitex que andava sempre fálico, para baixo, falido. Mas, é não, mas não é, Fatinha. Martelada é um pedido de fertilidade. Credo! Credo, não. Então uma pessoa quer ter um filho, uma mulher quer ter e leva com o martelo na cabeça. Olha, eu e o... Ai, olha-me esta agora. Vocês já viram o que os homens nos fazem? Oh, valha-me Deus, é muito mais atual. Uma pessoa ir... Por exemplo, eu quero um filho do Tony Carreira, mas para isso eu vou com um cartaz, não vou com um martelo. Escrevo logo, Tony, faz-me um filho. Então ali nem tenho que estar a dar ao gargalo. Mas isto agora é com martelo de plástico. Antes era com alho porro. Olha, com... Quem é? Quem é? Ah, eu estou a ver que está a ficar muito achinizado. Não, sim. Agora é mais fácil comprar o martelo de plástico no chinês do que, por exemplo, arranjar o alho porro. Olha, com alho, ou com porro, ou sem porro, ou com martelo, o São João é, mas é uma grande festa, que aquilo é sempre um escândalo de animação, que a gente, olha, eu vejo sempre gente de todo o lado. Até vi duas ou três fulanas lá de Vila Nova de Gaia. Ah... Até o fogo de artifício, foi bonito, Fatinha. Ai, foi lindo. Foi lindo. Adorei. Até já estou como ao outro, aquele que promete e nunca cumpre. Ai, ó, João, vou-lhe dizer uma coisa. Finalmente as câmaras todas foram inteligentes e juntaram-se todas para dar aquele fogo de artifício à gente que a gente merece tanto, que a gente trabalha tanto. Finalmente! E a Fatinha chegou a saltar a típica fogueira de São João? Acha? E eu de mini saia, acha que eu ia queimar ali a periquitec? Oh, Fatinha. Oh, homem. Olha, mas vou-lhe dizer uma coisa, porque eu vi com estes olhos que a terra há de comer uma ganda de uma badalhoca. Que
como foi com a depilação por fazer? Aquilo, ela saiu de lá toda chamuscada. Parecia um incêndio florestal. E eu nem vou falar no cheiro, porque aquilo parecia que estávamos na bairrada. Uma baralhoca. Mas e lá no Porto também há manjericos? Claro que há manjeriquinhos, todos riquinhos, todos fofinhos, com quadras e tudo. O meu já... Ai, onde é que eu não trouxe? Quem é que me fez isto? Ou vou lá? Andam aí as filhas da Luciana Abreu? Não, não, porque elas fazem essas coisas. Claro, são chavalas, escrevem assim. Onde é que eu tenho as quadras que o meu Carlos me escreveu ontem? Oh, meu... Ah, está aqui! Espera aí. Ele escreveu-me assim. Oh, meu rico São João. Oh, meu rico São João. Se a fatinha. Engravidar. É isso. Você leu? Li no teleponto. Olha, não me estraga a planificação de trabalho, faz favor. Ofereço-te um leitão e mais o que te agradar. Pronto, o relógio... Não é bonito que ele me escreveu? É muito lindo. Pronto. O relógio biológico do seu Carlos parece que está a tocar, Fatinha. Ai, também o meu, João. Também o meu. Eu fui logo comprar um manjericão para lhe dar e dizia assim: se tu queres chapaia, eu também quero... Não, não era isto. Se tu queres chapaia, eu quero também. Vê se falas pouco e fala... Não, vê se falas pouco e fazes mais. É, e fazes mais, exatamente. Vê se falas pouco e fazes mais, porque o santo aqui não vem. Ah... Portanto, o seu Carlos percebeu então que tinha que meter mãos à obra. Oh, of course, yes, mas também não foi ontem. Não foi ontem, João, que eu não aguentava com a minha cabeça tanta martelada, não ia levar martelada noutro ciclo. Não lhes vão faltar oportunidades, é a dizer tentando, não é verdade, Fatinha? Olha, até sexta-feira e porte-se bem, está bem? Eu já disse que eu adoro. Ah, eu também. Eu adoro. Venha cá, amo coisa fofa, que ele é tão, tão boa. Dê lá beijinhos aos seus fãs. Com licença. Amores da minha vida. A todos os portugueses espalhados pelo mundo inteiro, até os presidiários e os doentes, todos aqueles que estão inconectados, vocês saibam que tenho aqui uma Fatinha a cuidar de vocês.